empate, lá fomos caminhando. Venha embora dia 11, disse o nosso Fernando. Que brincadeira, dizia toda a gente. Mas já estamos na final, grande nação valente. Abrante, disse o Ronaldo Almodinho. Corre para a bola com fé, atira para o cantinho. Volta à final, tragam-nos lá o caneco. Se não ganharmos agora, vai-nos dar um grande treco. Todos falavam que o nosso jogo dá sono, mas lá estava o Nani, tem sido o nosso amor.